say to you guys, thank you so much for the support, and I hope you guys don't hate another members from our group, because we are a group, we are a team. If one is going bad, everyone will be like, you know, really hope you guys give love for all the members from Black Swan. E esse é o canal do K-Pop, onde você sabe tudo sobre o mundo do K-Pop e sobre o continente asiático. Então, amados, eu decidi fazer esse vídeo, né, depois de ver alguns comentários que estavam no meu último vídeo de atualizações da Black Swan, né, que é sobre comentários falando sobre a possível saída da Leia, né, que achava que ela ia sair do grupo. Aí eu falei assim, por que não fazer um vídeo, né, dando minha opinião? Porque, de certa forma, responder todo mundo não é que é cansativo, gosto bastante, mas você botar sua opinião em palavras é algo que demora, né, e acaba fazendo com que você pense bastante. Então, assim, eu prefiro falar do que escrever. E não vai ser só um vídeo, né, meu falando a minha opinião. Eu também vou ler alguns comentários, né, pra vocês. Mas antes de começar o vídeo, gente, eu quero pedir, né, pra vocês deixarem o like no vídeo. Porque isso ajuda muito o canal, faz com que várias pessoas assistam esse mesmo vídeo. E aproveita e se inscreve no canal, porque só falta você pra completar essa comunidade maravilhosa aqui no YouTube, beleza? E também, gente, já quero deixar avisado que eu criei, né, o Twitter do Vício Pop. Vão lá seguir, né, e tudo mais. E quero agradecer também os novos, né, os novos amados aqui no canal, porque vocês me deram um baita susto, gente, de um dia pro outro, né. Eu tava com 377 inscritos, no dia seguinte eu já tava com 467. E aí hoje de manhã quando abri o YouTube tava com 504 inscritos. Então muito obrigada, gente, só pra deixar avisado, posto vídeo toda semana às 11h30 da manhã. Só não sai os dias, né, tipo assim, os dias são um pouco aleatórios, mas sempre às 11h30. Então já ativa os sininhos pra vocês ficarem sabendo quando eu soltar vídeo, beleza? Depois, né, gente, de ver um comentário que falava que eu parecia, né, uma rapper árabe, né, que o meu vídeo parecia um rap árabe, eu decidi falar um pouquinho mais devagar dessa vez, pra vocês entenderem, né? Tipo assim, de início eu não tinha gostado, eu falei, insultando, aí eu fui assistir o vídeo, né? Nossa, eu falei muito rápido, nem eu consegui me entender nos primeiros 3 minutos do vídeo eu não consegui me entender. Então eu vou falar mais devagar, mais pausado, pra ver se vocês conseguem entender. Mas sem enrolações, né, gente, bora logo, né, começar esse vídeo. Como eu tava falando, gente, no último vídeo de atualizações da Black Swan, veio muitos comentários, né, falando que, que achava que ela ia sair do grupo, que só faltava nova integrante entrar e a Leia seria desligada do grupo. E a minha opinião sobre isso, gente, é que a Leia não irá sair do grupo. E se ela vier a sair, não vai ser por conta da empresa, não vai ser por conta do grupo, vai ser por conta do próprio fandom. Pessoas que se dizem, né, gente, a favor da Leia, né, o fandom da Leia, no caso, são as que mais tá com hate na empresa e tá com hate nas meninas, principalmente na Fator, por, entre aspas, estar excluindo a Leia do grupo. Gente, a situação que aconteceu entre a Fator e a Leia já passou, foi a própria Jerry Mills que lançou a nota falando que fez um desentendimento entre as garotas de diferentes culturas e que elas já se resolveram. Então, eu não tô entendendo mais essa rivalidade, né, do fandom, né, essa rivalidade entre os fãs da Fator e os fãs da Leia, que acaba, de certa forma, respingando na Yeonhyun e na Judy, porque ficam falando, né, como se elas estivessem excluindo a Leia do grupo. Isso, na verdade, né, gente, essa rivalidade dentro do fandom vai acabar fazendo o Black Swan flopar e vai acabar tirando a Leia, né, por conta dessa rivalidade, já que essa rivalidade entre os fãs da Leia com as outras integrantes é absurda, sinceramente, xinga a Fator, xinga todo mundo, falando que é ruim, que ninguém presta atenção na Leia. Isso só vai acabar atrapalhando a Leia, gente. E um exemplo disso, assim, se vocês não estão entendendo, vocês estão falando que, ai, Adri, você não tá dando o devido valor à Leia e tudo mais. Não é isso, gente. Ó, um exemplo. Sabe quando a gente tá na sala de aula e um aluno, né, ele faz uma besteira lá e o professor de educação física fala assim, ninguém vai pra quadra porque ele fez isso. Ou seja, só uma pessoa fez e todo mundo tá pagando o pato. Você consegue entender? Aconteceu essa rivalidade, tá acontecendo essa rivalidade entre o fandom e quem tá pagando o pato é a Black Swan. Vocês conseguem entender? Elas já se resolveram e só o fandom tá remoendo, né? Tanto que na live, né, acho que semana retrasada, a Leia fez uma live no Twitter falando, né, sobre
que as garotas são OT4, a Black Swan precisa de 4 integrantes para funcionar e que era pro pessoal parar de tacar hate na Black Swan. Ou seja, ela já tá percebendo que as pessoas que tecnicamente apoiam ela já está passando do limite, né? As pessoas já estão começando a realmente afetar a convivência delas como um grupo. Se vocês, gente, que apoiam, né, a Leia, querem ver ela feliz e tudo mais, mas vai lá tacar hate na Fatou, isso só tá prejudicando a Leia, tá? Porque a empresa vai perceber que é um artista problemático, entendeu? Ah, mas a Leia não fez nada, quem tá fazendo sou eu. Mas é o que acontece, gente. É como eu dou um exemplo. Se um colega seu desrespeita o professor de educação física e você não vai pra quadra, quem foi que fez o problema? Não foi seu colega? O que é que você tem a ver? Você faz parte da sala, concorda? Então é a mesma coisa. Ah, se você vai lá tacar hate na Fatou porque você gosta muito da Leia e nenhuma foto do Instagram da Fatou tem a Leia junto, aí você vai tacar hate nela, você vai estar o quê? Você vai estar lá machucando a Leia, porque de certa forma quem vai ter problemas na empresa vai ser a Leia. Porque é um conjunto, né? O Black Swan precisa do seu fandom. Então, se a própria Leia já falou que era para parar, né? Que é para parar de tacar hate nas outras integrantes, é porque o caso já tá realmente extrapolando os limites e a gente tem, né, que rever o nosso pensamento sobre o grupo. Repito, gente, quem está prejudicando a Leia ou quem vai tirar a Leia do grupo vai ser o próprio fandom. Mas agora bora ler os comentários. Carla Manso comentou: acho que estão esperando entrar uma nova integrante para tirar a Leia. Eu acho que isso vai acontecer porque isso acaba lhe trazendo, né, um hate muito grande para a nova integrante. E se a Jerry Mills, né, ela fizer isso, ela vai estar cavando a própria cova. Porque em vez deles acabarem engajando ainda mais a integrante, uma garota que não tem nada a ver vai acabar sofrendo. Então, eu acho que eles não vão fazer isso, né? Porque seria realmente algo mais negativo do que positivo para o Black Swan. O Adonis Moura comentou, né? Vão deixar ela eternamente na geladeira até o contrato acabar e mandar ela pra tantantão depois. Infelizmente, eu gosto demais da Leia e não queria isso, mas está bem claro que isso vai ocorrer. Acho difícil ela voltar aos palcos com Black Swan e talvez como idol. Realmente, gente, no início, né, dessa polêmica toda, quando teve a polêmica, ela já veio para o Brasil, foi o que vários luminas pensavam que ia acontecer. Eu próprio pensei que isso ia acontecer, né? Mas aí veio um lumina e comentou aí no meu vídeo, né, que essa viagem ela já estava prometida para mim, mas mesmo assim não tirava o nosso medo de que deixassem ela aqui no Brasil até que o contrato acabasse e desligasse ela do grupo, né? Mas, como eu falei, não acho que isso vai acontecer, porque primeiro, né, os últimos acontecimentos do grupo faz com que eu tenha esse pensamento. Quais são os últimos, né, acontecimentos? É o Echo Concert, né, que as meninas se apresentaram maravilhosamente bem, e também a interação da Fatou com a Leia nesse sábado, né, no dia 22, pelo TikTok. Desenrola, bate, joga de Eu acho, né, que essas duas coisinhas já deu pra aquecer um pouquinho mais o coração dos Luminas. E eu acho que esse TikTok, né, que aconteceu, que teve no sábado, que foi postado no sábado, também já deu pra mostrar que o problema só tá no fandom, porque a rivalidade entre elas não existe. Novamente falo, não acho que a Leia vai ser retirada do grupo, nem vai ficar na geladeira. A gente só tem que mandar, né, boas mensagens pra ela se recuperar logo, né, por esse momento ruim que ela tá passando, né, na sua saúde mental, pra que ela se recupere logo e venha com um comeback maravilhoso junto com as garotas. Eu tinha quase esquecido, né, gente, de terminar o que eu falei no início, né, eu tinha falado que um vídeo do Nome Cozinha tinha me ajudado a mudar a minha ideia sobre Black Swan quando ocorreu a polêmica. Eu vou deixar até linkado aqui nos cards, né, o vídeo do Nome Cozinha pra vocês assistirem, porque eu achei muito importante pra mudar a minha visão, né, sobre Black Swan, que é o seguinte, as meninas, elas são um grupo, sim, elas são um grupo, mas ser um grupo ou ser idol é o trabalho delas. E no trabalho delas, elas só têm que se importar em trabalhar juntos devidamente para conseguir entregar um bom trabalho para os fãs. Elas só têm que se dar bem dentro do trabalho, fora dele, elas não são obrigadas a isso. Claro que nós que, né, consumimos o K-pop, nós sempre temos essa ideia de que quem faz parte de um grupo, né, é uma família, sempre tem que ser íntimos, tem que ser amigos. Mas venhamos, convenhamos, né, gente? Quando a gente bota trabalho no meio, sempre acaba sendo algo muito mais sério do que simplesmente amizade. Se vocês não estão entendendo o que eu tô tentando falar, eu vou dar outro exemplo. Quando eu tava no colégio, eu fazia sempre grupos, né, os grupos de trabalho com os meus amigos,
Mas isso não impedia de eu ter estresse com eles, né? A gente ter um estresse sobre o trabalho, porque claramente a gente queria entregar um bom trabalho, a gente queria ter uma boa nota no final. E mesmo que, e mesmo nós sendo amigos, né, a gente acabava se estressando no processo. Ai, André, se Fatou e a Leia, elas não se dão bem, elas não vão uma com a cara da outra. Coisa que a gente já tá vendo que não é verdade, né, pelo TikTok, mas uma suposição assim. Se elas não se dão bem, se aquilo... Mas se elas trabalham, gente, no mesmo grupo, se elas sabem trabalhar em conjunto, deixar essa rivalidade, né, essa rivalidade claramente inexistente, longe delas e sabem trabalhar em grupo para conseguir entregar um bom conteúdo para os seus fãs, elas estão fazendo o que elas devem fazer. Elas estão fazendo o que um idol deve fazer. Então vocês também têm que, por mais que seja difícil, eu sei, é normal a gente que realmente consome K-pop, a gente ter essa ideia de que todos têm que ser muito amigos um do outro, por isso que eu recomendo super esse vídeo do Namekusei. Mas a gente também tem que tirar essa ideia de que todos têm que ser muito íntimos um do outro. Todos têm que se dar bem para conseguir produzir bem. Esse é o importante. E é como eu falei, né, no vídeo na última semana do ano, que eu não queria ser a pessoa que iria parar de acompanhar a Black Swan por simplesmente as garotas não serem próximas uma da outra, sendo que eu sei o quanto elas se esforçaram para estar no que elas estão agora, que é pouco, mas para elas é muito, porque elas caminharam muito, muito, muito para estar aqui agora, nesse momento, no Echo Concert, pra estar com o tanto, né, de pessoas assistindo, o tanto de pessoas acompanhando elas, e não vai ser eu que vou parar de acompanhar elas por esse simples fato de elas não serem best friends, uma família, meu Deus do céu, entendeu? Eu espero que vocês tenham conseguido compreender. Mas bora voltar pros comentários. A Clara comentou, véi, a Dream Music é uma ótima empresa sim, ela só não consegue se renovar. Eles têm um ótimo gerenciamento, eles criaram ótimos grupos que irritaram na Coreia. O problema é não ter algo novo e também ter um marketing muito pobre. Aviso, comecem a dar suas opiniões no e-mail da Dream Music. Dê ótimas ideias, o Black Swan tem futuro. Podem cobrar a empresa, porém sejam sensatos e reparem na sua crítica se é necessária ou não. Eu achei muito legal, gente, do que a Clara comentou, né? Vemos, convenhamos. A Dream Music é uma boa empresa na questão de criatividade, na criação de seus grupos. Mas ela não tem um bom gerenciamento e um marketing bom também não tem. Mas ela falou uma coisa super importante que eu acho que é a parte que mais pode fazer diferença pro Black Swan daqui, agora, pro futuro. Que é, né, você pegar o e-mail da Dream Music e dar sugestões, né, de vídeos, de conteúdos, de divulgação pra empresa. Dar também críticas, porém construtivas, não desnecessárias. Porque vimos que assistindo o último vídeo de atualizações, sabe, que teve até, tipo, uma fanbase, né, uma fanbase, no caso da Leia, esculrachou a Dream Music por simplesmente reportar, né, os fãs sobre a saúde mental da Leia, que os fãs tanto pediram. Enfim, então, gente, vão lá, né, deem suas sugestões a Dream Music, eu acho que, eu espero, né, pelo menos, que eles peguem nessas ideias que os Lunas estão dando, porque a gente também quer o bem da Black Swan, que eles possam, né, usar isso como meio de divulgação, como meio de melhora, né, como meio que de críticas construtivas sobre empresas, sobre gerenciamento da Black Swan. A Lê do C comentou, eu acho que a Leia deu uma cagada na oportunidade que teve, e sendo latina é o elo mais fraco. Fator tem uma fanbase grande nos Estados Unidos e os emocionados por ela ser negra no K-pop. As coreanas são coreanas, né? Não duvido que eles coloquem a brasileira loira no lugar da Leia, porque nossa fanbase é grande e depois de um comeback coloca ela pra fora do grupo. Primeiramente, eu entendo o que você falou, mas também não concordo que a Leia, né, teve sorte pra entrar no Black Swan. Eu posso dizer que ela se esforçou assim como as outras integrantes se esforçaram para fazer parte do Black Swan. E sobre a Fatou, ela não tem só fã dos Estados Unidos, eu acho não, tenho certeza que ela tem fãs em todo lugar, em todos os países que tem pessoas negras, porque eles não são emocionados, né? Eles são pessoas que veem a sua representatividade no mundo do K-pop. Claro, não querendo criar nenhum problema, né, com você nem nada, mas eu acho que você deveria ter mudado um pouquinho as palavras, porque outras pessoas que lessem poderia se ofender um pouco com o que você escreveu. E também, né, sobre a segunda parte, você falou que eles tirariam a Lei e botaria a integrante, né, brasileira loira no lugar. Eu não acho que eles fariam isso, né, como eu falei no comentário da Carla. Não acho que eles fariam isso, e se eles fizessem, eles estariam atirando no próprio pé. Até porque se isso acontecesse, por si só, eles perderiam toda a fanbase aqui do Brasil. E o hate cairia todo na Gabi, né, que nem tem nem nada com essa história. Então, realmente, se eles fizessem isso, eles
não pensaram direito, né, nas consequências que trariam, que estaria trazendo para o grupo. Então, gente, como estava no nome do vídeo, né, essa é a minha opinião sobre, né, essa dúvida que estava bastante nos comentários do último vídeo. Eu espero que vocês tenham entendido o que eu falei sobre trabalhar em conjunto e não serem BFFs, né? Que o importante é trabalhar em conjunto e entregar um bom trabalho. Mas eu realmente acho que se vocês olharem pra essa visão, né, pra esse outro ângulo, eu acho que vocês vão ter um coração mais aquecido em relação ao Black Swan e vão querer acompanhar elas de verdade. Porque isso, na verdade, é a minha motivação de continuar, continuar acompanhando as meninas. Se vocês quiserem também, vou assistir um vídeo da Mekuzei, vou assistir um vídeo que eu postei, né, no final do ano, porque vocês vão conseguir entender melhor, porque eu não quero falar muito, porque o vídeo já vai estar grande, e eu não quero que ele fique mais grande do que ele já está. Mas o vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham entendido o que eu falei. Beijos e até a próxima. E também, gente, já quero deixar avisado que eu criei, né, o Twitter do Vício Pop, então vão lá seguir, né,